Imagina um lugar onde o tempo abranda e a natureza define o ritmo dos seus dias. No Torcifal, em Torres Vedras, a poucos minutos de Lisboa, encontra esta propriedade única com 47.920 metros quadrados. A propriedade inclui uma vinha ativa com 4 castas, já em produção, oferecendo não só charme e autenticidade, mas também potencial de rendimento. Um cenário privado, onde pode construir uma moradia até 400 metros quadrados, integrada na paisagem, com espaço, luz e total tranquilidade. Conta ainda com uma fonte de água, um recurso natural valioso que reforça a sua autonomia. O restante terreno abre portas a múltiplas possibilidades, desde cultivo a projetos de lazer ou lifestyle. Tudo isto num ambiente sereno, com excelentes acessos próximo de Lisboa e das praias da região oeste. Mais do que um terreno, uma oportunidade de viver, investir e criar algo único. Torcifal Torres Vedras, onde a tranquilidade encontra o seu futuro.